Eu comprei o básico para o rosto. Você vê que vocês, sendo fiel, meus filhos. Olha como é que eu estou bonita agora. E quero agradecer também vocês. Calma aí, Calabreso, você tá nervoso? Continue depositando. Eu determino ainda esse ano. Deus Eu abençoe. estou precisando comprar um Camaro. Eu quero comprar um Camaro. Eu quero 300 mil pessoas. Oferta 50 mil reais. Eita, bomba da pele! E pode ter certeza que Deus proverá. Deus abençoe.